desculpa na reportagem de Jorge Félix. De férias em Vale Encantado, Vila Velha, Rogerinho não consegue ficar longe da bola. Mesmo que seja em um passeio na rua do bairro ou no quintal de casa. Rogerinho hoje mora no Rio. Ele é jogador do Vasco e entre idas e vindas são 9 anos. Mas há 5 anos foi em definitivo para o Vasco. Por alguns dias, longe de São Januário, que é o estádio do Vasco, Rogerinho joga futevôlei. Por enquanto só futevôlei, aproveitar com a família, isso. Muito bom, me adaptei lá bastante. Gosto muito de lá, que lá eu me sinto em casa. E olha só com quem o Rogerinho treina futevôlei aqui na praia. Rodrigo Lacraia. Ah, Jorge, a gente fica muito feliz, né, cara? Muito feliz, muito gratificante também poder contribuir, ajudar de alguma certa forma, porque o Rogerinho hoje, sempre quando ele tá, quando ele é dispensado lá do clube, ele vem aqui fazer uns treinos comigo. Então, assim, a gente nossa, né, atleta nosso, então a gente vê que como nós aqui, nós temos capacidade de formar grandes jogadores. E muito feliz, o Rogerinho é um amigo, é um parceiro que eu tenho certeza que vai se dar muito bem. É uma promessa hoje do Brasil que com certeza vai vingar. O que pode levar do futevôlei para o futebol de campo? Nossa, bastante coisa. Bastante coisa. A gente evolui fisicamente, mentalmente, ajuda muito nos fatores dele dentro de campo. É o próprio domínio de bola, que é isso que a gente está vendo nos resultados dele. E o que dizer para Rogerinho nesse momento? Boa sorte. Cara, boa sorte que você conquiste o mundo. E eu tenho certeza que se você querer e tiver disciplina, você vai conseguir, porque o dom ele já tem. No Vasco, Rogerinho conquistou títulos. Campeão Festibolinho, campeão de futsal, importante agora, campeão carioca, vice-campeão agora da Copa Voltaço. Então, bastante título pelo Vasco, sim. Para Rogerinho, a volta para o Vasco em 2023 é cercada de boas expectativas. Meu objetivo esse ano é fazer bastante jogos bons, conseguir conquistar bastante títulos e conquistar metas. É, mas tem clube da Europa de olho em Rogerinho. É, como o futebol tá precoce, o Endrick, esses meninos de 15, 16 anos estão arrebentando aí. A CBF criou agora o Sub-15 brasileiro, que vai começar agora em março. E o Rogério é do empresário falecido Mino Raiola, da Europa. Rafaela Pimenta tomou conta. E Jorginho Paulista, ex-Vasco. Maxwell, ex-Cruzeiro, ex-seleção brasileira. Jogou a Copa do Mundo em 2014. Toma conta dele. Já tem 4 times da Europa pedindo a prioridade de compra dele, olhando ele. A gente ia fazer intercâmbio, aí veio a pandemia, não fez. Tiramos o passaporte dele agora para fazer intercâmbio. Qualquer momento ele pode fazer um intercâmbio na Europa. Rogerinho é do Vasco. E quem sabe seja mais um jogador capixaba que no futuro possa brilhar em outros campos pelo mundo. Tá certo, valeu, Jorge Félix.